tem que passar pelo vale da sombra pra ver como é bom estar na luz, né? Sim. Às vezes tu tem que... Por isso que eu gosto de passar frio, gosto de... Eu gosto de estar na chuva, eu gosto às vezes de passar fome, de andar com chinelo de dedo rasgado, porque eu acho que tu tem que sair da tua zona de conforto e ir até o extremo do sofrimento pra lembrar de como é bom ter uma cama quentinha, como é bom a gente ter uma comida na mesa, né? Então, você tem que saber enfrentar as adversidades da vida e do dia a dia da melhor forma possível.